Na Fatinha município, a Inaro Fundação Nafofila dissemina informação para parceiro e serviço contra a violência, baseada em gênero na violência doméstica. Parceiro serviço sirané, mais russo posto em Mestibuhat, e já município Ainaro. Manazer programa, Fundação Nafofila, Selviana de Fátima Miranda informa, objetivo russo de examinação. Atuação conhecimento cidadão, não é, bele prevene, caso violência baseada em gênero, não violência doméstica. Ato socializa informação com a lei de violência doméstica, com um belo apoio que encoraja e tem a comunidade ser leu e tem uma vulnerável ser anebema a soro problema de violência doméstica no assalto sexual ser anebema que acontece ser posto no suco, não é fácil ser para belo acesso à informação ser rodoia, com um bem-vindo ser reta em casa rumo a cara, ser la belo tal que não ser atene a pensar em processo a tua toqueixa ser. Participante Maria Fátima da Costa sente orgulho com a formação, né? Também bela aumenta a sirania, conhecimento. A formação da NEO sente importante teves para tu bem minimizar a violência sirania, bem que acontece bem em minha comunidade de Laranliu, a violência baseia em gênero. A nessa bota bem que eu aprendi a ser formadora, a facilitadora sirania. A tu bela rabeira, lutam, informação da Nia Bahia, comunidade Sira Liliu Bahia, feito malo Sira Nibemaka, Rela Besikba. Atividades né, Tuir Palano, se continua, Halao Bahia posto Raturu, Maubisi, inclui posto Ratublico Ainaro. Rússia Ainaro, Bastinoronha, Baer, Tateli. Hi, telespectadores, a tu reta informação atuais, no factuais, que tal lua inscreva. Não há nenhum botão de notificação, pode fazer comentário, não faz tudo, vai merecê-lo.